Apesar de um ano difícil para o mercado de trabalho devido à pandemia, algumas vagas de emprego temporário estão surgindo no final deste ano. Larissa Carvalho conversou com a nossa equipe e falou sobre a oportunidade e da sua expectativa em conseguir ficar trabalhando por mais tempo. A nossa equipe de reportagem está dando uma volta aqui no município de Santa Rita para saber como andam os empregos temporários. Estamos visitando uma das lojas de grande movimentação e vamos conversar aqui com a Larissa. Ela que estava desempregada e está feliz com um novo emprego temporário. Larissa, era uma coisa que você já esperava? Era, já vinha há um tempo, né, desejando um emprego, claro. Depois de certa idade, a gente se sente obrigado, né, a ter um emprego para ajudar em casa, ajudar a família e ter nossas próprias coisas, depender da gente mesmo, né. E foi uma oportunidade que eu tive, que a dona Fatinha, seu Raimundo me deram uma oportunidade. Estou muito feliz, pretendo sim ficar mais. A loja, que é do ramo de calçados, entre outros acessórios, contratou recentemente 4 pessoas para trabalhar neste período de fim de ano. A recém-contratada comentou sobre o atendimento com os clientes. Às vezes até o próprio cliente vem à procura de uma coisa e às vezes não encontra, se agrada de outra, a gente mostra outra coisa e ele já se agrada, já leva. E assim a gente tenta buscar, se a cliente chegar, não tiver o modelo que ela quer, a gente tenta achar um modelo parecido ou tenta achar algo que ela possa gostar e aí sempre dá certo. Marcos Vinícius Viana é técnico de enfermagem e estava desempregado. E agora que a oportunidade apareceu, mesmo não sendo em sua área, o rapaz não pensou duas vezes e aceitou o desafio. E aí, Marcos, como é que foi a oportunidade? Você gostou da oportunidade? Na verdade, bem boa hora, né? Eu estava desempregado há 2 anos, sou técnico de enfermagem e é uma experiência completamente diferente do que eu já fazia. E foi uma experiência muito ótima, aqui estou gostando bastante. Trabalhar com pessoas, com vendas e com moda também é uma coisa que eu me identifico bastante. E estou gostando, espero, né, me esforçar bastante para ser contratado. Você começou que dia, Marcos? Eu estou com 1 semana, eu comecei na segunda passada. Vai até quando? Vai o mês todinho. O cliente vem, a gente tenta receber da melhor forma possível, né? Ele fala o que ele está querendo, a gente já vai logo em busca daquilo que a gente vê que se identifica com ele. Faz de tudo para não perder a venda? De tudo para não perder a venda, né? Receber os clientes da melhor forma possível, isso é bem importante. Gabriela Gonçalves, também contratada recentemente, informou que está feliz pela oportunidade e informou que tratar bem os clientes é o diferencial para o bom atendimento. Qual a sua expectativa, Gabriela? Então, veio num momento bom, né? Estava desempregada, quando apareceu me chamaram, eu aceitei. Estou gostando, gosto da área de atendimento de vendas, entendeu? Me identifico demais. Como eu já trabalhei com vendas, entendeu? Tanto de roupa como de cosmético, eu sei muito me sobressair nessa área, né? Sobre negócio de roupa. E mais ou menos eu sei mais ou menos o estilo da pessoa. Quando ele diz assim para mim, eu vou certinho lá, entendeu? Pego, boto lá para ele, sai, eu gostei dessa e leva, gostou de cara e pronto. Você procura atender da melhor forma, né? Uhum, da melhor forma possível, que é o certo, né? Outra contratada é a Bianca Taylor, que já estava à espera dos trabalhos temporários. Segundo a moça, que teve que passar por um teste, diz que está gostando e falou que já tinha experiência com as vendas. Bianca, é uma oportunidade que você já esperava? Sim, na verdade eu já estava querendo isso e eu consegui. Um amigo meu me indicou, vim fazer o teste e acabei ficando. Você está gostando? Estou bastante. Já tive a experiência de trabalhar como atendente e agora, novamente, estou aqui. Estou gostando bastante. A área de vendas, você se identifica? Sim, bastante. Os clientes gostam do atendimento. Você começou quando aqui, Bianca? Eu iniciei dia 5 de dezembro. E estou aí pretendendo ficar até virada de anos.